Sim, olá, criaturas tartarugas. Eu lhes trouxe comida. Que coisa terrível eu fiz na vida passada para que essa maldição recaia sobre mim. Enquanto eu assistia vocês quatro continuarem a crescer, eu me perguntava o que se tornariam e se haveria um lugar seguro para nós nesse mundo. Nós temos que deixar esse lugar, é muito perigoso. Temos que achar um outro esconderijo. Não! Comida, agora não. Temos que ir. Silêncio! Olhem para mim. Nunca sejam ouvidos, nunca sejam vistos. Krang fez todos os Krang rescanearem o setor da cidade. Os Krang acharão os mutantes rapidamente. Grrrr.